E aí, tudo bem, gente? Estamos de volta aqui no programa, no Terra Oculta, no projeto Terra Oculta, né? E esse aqui é um vídeo rápido que eu tive uma intuição outro dia. É aquele tipo de vídeo que você acorda assim no meio da noite e fala: bom, eu vou falar sobre isso. É um vídeo que eu não preparei nada, mas é um vídeo que veio através de uma intuição, né? Aquela coisa que nós temos quando a gente às vezes está num estado assim, meio que pensando em nada, ou às vezes até sonhando, desdobrando, dormindo, e aquilo vem naturalmente, espontaneamente, né? Então vamos lá, vamos falar um pouquinho sobre reprogramação mental. Muitos sabem que existem certas técnicas de neurolinguística, né, que podem exercer uma grande influência, né? Ou exerce uma grande influência quando aplicadas em relação à nossa reprogramação mental, em relação à nossa consciência, né? Por incrível que pareça, existe uma forte influência, né, de uma outra realidade para nós em relação à informação, à troca de informação. Ou seja, resumindo, para aqueles que não me acompanham, nossa realidade, segundo a física quântica e teorias do multiuniversos e mais ideias metafísicas, ela se encontra dentro de uma realidade maior que nós não enxergamos, né? Que possui talvez uma dimensão maior, dimensões extras, né? E essa realidade que nós não enxergamos nos influencia muito, né? Através de uma troca de informações que ocorre entre a nossa humanidade e uma outra humanidade ou outros seres que nós sequer conhecemos ou sequer suspeitemos que existam, né? Então, outro dia eu tava pensando, falei: poxa, essa troca de informação, e as pessoas não sequer param para imaginar que existe, ou a maioria das pessoas, principalmente os materialistas, não a reconhece, ou sequer imaginem que existe, que exista, né? Essa troca mental, na verdade, o universo, a nossa realidade, tudo é informação. Existe até a criação de uma física nova que está sendo repensada e expandida, que é a física da informação, né? Então existe uma troca de informação. E nós somos reprogramados a todo instante, né? Mentalmente falando, por fatores externos. Mas de que maneira? De maneira consciente? Na grande maioria das vezes, de maneira inconsciente. Ou seja, como todos sabemos, a parte consciente nossa é uma parcela muito pequena daquilo que realmente somos no nosso inconsciente, né? O nosso subconsciente, né? Que se encontra em camadas mais baixas da nossa mente, ou mais profundas, né? E que muitas vezes interage de uma maneira diferente com o meio ambiente, o meio externo, né? A nossa consciência era capaz de absorver muita informação, mas o nosso inconsciente é capaz de absorver uma grande quantidade de informação muito maior do que a parte consciente, de uma maneira muito mais rápida e sem pensar, né? E isso é muito bom e não ao mesmo tempo, né? Uma mão de duas vias. Por quê? Nós absorvemos todo tipo de coisa, mas o nosso inconsciente não julga como o nosso consciente. Ele vai absorvendo, ele não entende. Ele não consegue fazer a diferença entre o certo e o errado, e a diferença entre outros tipos de coisas, por exemplo. Nós sofremos, como já falei em outros programas aqui, vídeos, né, sobre o controle da mente, por exemplo, uma grande influência do meio ambiente, do meio externo, mas não só o físico, como um ambiente extrafísico, ou metafísico, né? E esse ambiente extrafísico, eu ainda não comentei muito sobre esse tipo de influenciação, né? Eu comentei sobre o controle da mente, sobre técnicas de influenciação mental, controle da mente, que ocorre a nível físico, com aplicações de certas técnicas neurológicas, né? Isso está correlacionado com experiências que o governo americano andou fazendo nos anos 50 e 60, por exemplo, que eu comentei nesse vídeo sobre o controle da mente, né? Mas enfim,
Em um outro vídeo também comentei muito que superficialmente, né, existe o controle mental. Esse controle mental, ele ocorre a nível de espírito, a nível de consciência extrafísica, né, que é uma consciência maior, uma consciência mais profunda e mais abrangente que o nosso subconsciente, inclusive. Porque, na verdade, o cérebro, ele é um instrumento de interpretação, um instrumento de ligação do nosso cérebro espiritual para o nosso cérebro físico. Ou seja, ele passa informação, ele processa essa informação de uma outra realidade para a nossa também. Por quê? Porque nós somos seres interdimensionais. E como sendo seres interdimensionais, então a influenciação não é só uma influenciação física, como eu falei, uma influenciação extrafísica. E isso pode ocorrer através de quê? Através de espíritos, por exemplo, ou seja, nós sofremos uma grande influenciação de pessoas como nós, que não possuem um corpo encarnado, mas que estão ao nosso redor a todo instante, né? E essa influenciação mental ocorre, por incrível que pareça. Não é algo verbal, mas é algo mental, né? É aquela velha história. Nós temos a capacidade telepática, né? Porque todos nós possuímos a mesma origem, estamos interconectados de uma maneira ou outra, né? E essa capacidade telepática, ela cruza realidades, dimensões. Esses seres que não têm mais corpo como nós, que estão dentro de uma outra humanidade, ou seja, são os espíritos dos mortos, por exemplo, ou até de seres interdimensionais como os alienígenas, eles têm uma grande capacidade de influenciar nossa mente, né? Sem que percebamos. Não só quando estamos acordados, mas quando estamos em estado de sono profundo, ou estado REM. Para quem não conhece, REM é uma sigla inglesa que é Rapid Eyes Movements, que é o movimento rápido dos olhos. É um estado em que o cérebro apresenta características ou ondas cerebrais que temos quando estamos acordados. Ou seja, ele apresenta as mesmas características de ondas cerebrais quando estamos acordados. Por quê? Porque nesse momento de sono profundo, nós adentramos uma outra realidade. E sem que lembremos, quando acordamos, nós interagimos com essa realidade, como se nós estivéssemos nessa daqui, nessa realidade física. Ou seja, é um mundo tão parecido ou igual ao nosso. Aliás, o nosso, como eu venho falando no programa, é um mundo espelhado desse, uma pálida imagem desse mundo extrafísico. Então, essa influenciação mental que ocorre de uma realidade para outra é muito forte. Isso nos influencia a todo instante. Se não tem aquela velha ideia daquele sistema de crença cristão que fala orai e vigiai, por quê? Porque a todo instante nós sofremos essa influenciação, sem que imaginemos. Apesar que o primeiro pensamento é nosso, e o que nós pensamos nós atraímos para a nossa mente. E o que nós atraímos nos influencia ainda mais, ou seja, nós somos influenciados pelo nosso primeiro pensamento, que por sua vez cria uma cadeia que ocorre de uma espécie de efeito dominó, ou seja, nós nos conectamos ainda maior, de uma maneira ainda maior com aquilo que nós pensamos. E essas entidades se aproximam de nós em estado de vigília, ou quando nós estamos acordados, e principalmente em estado de não vigília, ou seja, quando nós estamos dormindo. Que, aliás, isso explica o quê também? Que a maioria das abduções espirituais ou ufológicas ocorrem não de maneira física, mas de maneira extrafísica, ou seja, a nossa alma, muitas vezes, nosso espírito é abduzido. Nós somos levados a outros locais e nesses locais a nossa mente é reprogramada. E muitas vezes pensamentos, né, são introduzidos e falsas memórias na nossa mente. Ou seja,
Muitas vezes nós pensamos que isso ou aquilo ocorreu, mas na verdade é uma memória falsa. Isso leva a uma sequência, uma cadeia de pensamentos que, por sua vez, levam à mudança de padrões mentais. Ou seja, nós passamos a pensar de uma maneira diferente. E isso influencia o quê? O nosso comportamento, a nossa personalidade. Né? E se falando em personalidade também, interessante que muitas técnicas de regressão hipnótica, né, na verdade, não trazem lembranças, muitas vezes, de nossas vidas passadas, mas de memórias implantadas holográficas no nosso espírito. Ou seja, muitas vezes as pessoas falam, mas eu tenho esse trauma aquele por causa de uma memória, por causa de uma vida passada. E isso é trazido à tona através de uma regressão hipnótica. Muitas vezes essas regressões hipnóticas não trazem lembranças reais, mas trazem lembranças implantadas por esses seres que acabam controlando nossa mente de uma maneira direta ou indireta. Né? E essas memórias implantadas às vezes são reforçadas até por implantes espirituais que fomentam esses padrões vibratórios mentais que, por sua vez, fomentam certas lembranças que nunca ocorreram, nunca existiram, que pensamos que são verdades. Não que toda regressão hipnótica não traga, talvez, uma lembrança de uma vida passada. Mas é muito mais difícil nós lembrarmos algo que está bloqueado no nosso espírito por mecanismos da reencarnação, que fazem parte do sistema de controle, aliás. Né? Essa influenciação mental, essa reprogramação mental que ocorre durante o sono físico, né, é uma coisa muito profunda, porque às vezes isso afeta a nossa vida física, a nossa vida nessa atual realidade, sem que suspeitemos. E como fazer para nós nos livrarmos disso? Bom, é uma questão, né, de nós mantermos o padrão vibratório mental, ou seja, nós nos ligarmos sempre com coisas que aumentem nossa vibração mental, né, e por sua vez nos tornem mais senhores de si ou de nossa própria mente. Muitas pessoas podem se perguntar, mas eu não consigo controlar aquilo que vem na minha mente, porque aquilo vem de repente, como se fosse como se fossem flashes de imagens ou memórias. Muitas vezes isso ocorre porque você está sendo alimentado por uma influenciação externa, que por sua vez cria uma ponte de ligação, que por sua vez cria uma reação em cadeia, um efeito dominó, e esse efeito dominó vai crescendo, vai fornecendo mais imagens e memórias que não são suas, apesar de nós atrairmos com o nosso primeiro pensamento. Para nós nos livrarmos disso, nós temos que mudar a frequência mental, que por sua vez é a nossa identidade energética. Né? Esses seres muitas vezes criam situações em que abrem nossa consciência através do quê? Do medo, através de dúvidas, incertezas, e eles vão se aprofundando cada vez mais no nosso inconsciente, cada vez mais como verdadeiros parasitas mentais que se alimentam da nossa matéria mental que produzimos, não só através do medo, mas através da dúvida, através de uma série de coisas que acabam levando hoje em dia o homem à depressão, que é o grande mal do século. Né? A depressão é uma coisa gerada mentalmente, né, através do espírito. Como muitos sabem, muitas doenças são geradas o quê? Primeiramente no espírito, primeiramente na mente. Vê aquela velha máxima antiga, mens sana corpus sano, ou seja, mente sadia, corpo sadio. Por quê? Porque a mente é a maior força geradora de quê? De tudo, de nossa realidade. Como seres conscientes, nós geramos a nossa realidade de uma maneira direta e indireta, pensando ou não. Essa interação de uma realidade para outra, ela é muito forte. E muitas vezes nós lembramos como ela é feita do outro lado, essa reprogramação mental. Aliás, esses seres que controlam o sistema de controle da nossa realidade, na verdade, o objetivo maior, apesar de nós encontrarmos várias agendas que se perpetuam ao longo da nossa história,
e agendas de todo tipo, que na maioria das vezes não são nada voltadas à ética, moral, ao amor, ou coisas parecidas que muitas vezes várias doutrinas pregam por aí. Existe uma agenda maior. E essa agenda maior é o quê? Fazer com que a humanidade física nunca venha conhecer essa outra realidade maior que integra a nossa realidade menor, mais abrangente. Ou seja, esse desconhecimento dessa realidade maior faz com que sejamos controlados de uma maneira mais fácil, uma maneira mais eficiente. E é por isso que hoje em dia o materialismo é muito difundido, né? Muitas pessoas, quando ouvem essas ideias que eu estou propagando, elas acabam caindo na risada, no deboche. Ah, mas isso não existe, é coisa de gente que fuma um baseado por aí, ou sei lá o quê. Mas por quê? Porque elas desconhecem essa outra realidade, porque suas mentes foram bloqueadas, suas memórias foram bloqueadas a partir do momento que nós nascemos, através da reencarnação. Ou seja, os mecanismos de reencarnação, eles bloqueiam muitas coisas que poderiam ser ferramentas muito úteis para nós desenvolvermos realmente a nossa capacidade cognitiva, o nosso espírito e, por sua vez, desfragmentar nossas almas, né, em relação àquilo que realmente somos. Porque nós somos seres de uma potência muito maior, de uma grandiosidade muito maior, mas que aqui o mundo físico se manifesta de uma maneira muito pequena. A nossa personalidade é apenas uma parcela infinitivamente pequena daquilo que realmente somos, mas nós não conhecemos, porque nossa mente é bloqueada e influenciada ao longo de nossas vidas materiais ou não. Essa influenciação ocorre não só no mundo físico, mas no mundo espiritual também. Não só no sono físico, mas quando nós partimos dessa realidade para outra. Nós continuamos a nos ligar naquilo que costumávamos pensar ou acreditar através de sistemas de crença. Né? É interessante, então, resumindo tudo que eu falei, nós lembramos daquele filme Inception, em inglês, em português, A Origem, né? Que comenta sobre essa introdução de falsas memórias, né? E a criação todo do mundo mental, né? Ou seja, no filme você vai ter o quê? A invasão do sonho de uma pessoa por outras pessoas, que por sua vez criam situações onde a pessoa está sonhando dentro de um outro sonho, de um outro sonho, ou seja, três níveis de realidade. Isso é possível, espiritualmente falando, gente, né? Aquilo que o filme realiza, ou aquilo que o filme traz ideia, no Inception, ou A Origem, né? Então, é interessante nós lembrarmos também que essas influenciações mentais, elas ocorrem, na grande maioria das vezes, a nível subconsciente ou inconsciente, né? Lá onde nossas memórias estão bloqueadas, né? E por sua vez, muitas vezes, muitas memórias bloqueadas são substituídas por outras falsas memórias, como já falei. E por sua vez, isso tudo nos manipula, nos direciona nesse sistema de controle em que vivemos, determinando o quê? Nosso futuro. Porque não tem aquela velha história. Para eu imaginar o futuro, eu tenho que sempre lembrar do meu passado, verificar meu presente. E analisando esses dados, eu vou ter uma ideia de como será o meu futuro. Mas se esses dados do passado, essa história correlacionada com o nosso passado, for uma história falsa, uma história implantada, uma memória implantada, como que ficam as coisas? Como que fica nosso presente e como que fica nosso futuro? Ou seja, nosso presente, nosso futuro, acaba sendo algo criado, simulado, né? E introduzido de uma maneira que o sistema de controle nos conduz e nós não conduzamos o sistema de controle, né? E, infelizmente, estando inserido dentro de um sistema, fica muito difícil. Nós temos uma visão mais ampla de nossa realidade, muito
mesmo porque nosso poder cognitivo está bloqueado, nossas capacidades extrasensoriais estão bloqueadas. Muitas pessoas vêm aqui no canal e falam assim, ah, mas como é possível desdobrar, isso é coisa, história da carochinha, desdobrar, são coisas de gente que anda dando uma fumada por aí, desdobrar do corpo físico, do corpo espiritual. Isso são coisas que deveriam ocorrer naturalmente hoje em dia, mas há muito tempo atrás, através de diversos fatores, falsas memórias e outras coisas mais, foram bloqueadas no ser humano. Então, eu acho que para entender nossa realidade, para entender a Matrix, para sairmos da Matrix um pouco, devemos desenvolver esses outros lados que estão correlacionados com a nossa essência, correlacionados com aquilo que chamamos de metafísica, correlacionados com aquilo que realmente somos e correlacionados com uma tecnologia espiritual que é muito maior que a nossa tecnologia pálida e vaga, baseada em quê? Principalmente o quê? O processamento da informação através do quê? Dos computadores. Nosso espírito é um computador infinito, muito mais amplo daquilo que nós temos hoje em dia em tecnologia. Então essa é a minha mensagem que eu queria passar aqui no canal. E agora eu os deixo desejando uma boa semana e mande suas perguntas para o canal, né? E é isso aí, gente. Um grande abraço e até mais.